Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, hoje, dia 9 de janeiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, do Brasil, do mundo, através aqui do portal SB Notícias, da TV SB Notícias. Você participe enviando demandas, né, pedidos aqui, sugestões e reportagens para o WhatsApp aqui da nossa central de jornalismo, que é o 99782-4426. 99782-4426. Vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias, o canal que mais cresce no Brasil e no mundo. Vai se inscrevendo aí, clique no gostei e ative o sininho, tá bom? Então vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, Brasil em luto, Roberto Dinamite, né, que faleceu aos 68 anos no Rio de Janeiro. Lamentavelmente, um craque, né? O maior ídolo da história do Vasco. Roberto Dinamite. Ele morreu ontem pela manhã, 68 anos. Desde o fim de 2021, o ex-jogador vinha lutando contra um câncer no intestino. Considerado uma lenda no clube carioca, Dinamite atuou por 21 temporadas com a camisa vascaína e marcou 708 gols. Além da marca expressiva, o ex-atacante fez 1.110 gols pelo Cruz Maltino. O atleta com mais partidas pelo clube é o artilheiro de São Januário, com 184 gols. Quantos números, né? Quantos números para um craque. Nome histórico do Vasco, Roberto Dinamite também vestiu a camisa da seleção brasileira na Copa do Mundo de 78. Na Argentina. Na ocasião, ao todo, em 5 partidas, o ex-atacante marcou 3 gols. Então, ele lutava contra esse câncer no intestino desde dezembro de 2021, mas, lamentavelmente, ontem nós tivemos essa triste notícia, né? Acordamos pela manhã já com essa informação em todas as TVs, né? Rádios, a imprensa no todo, lamentando e noticiando a sua morte. Olha, teve interdição ontem à noite aqui na região de Campinas. Foi na Bandeirantes, né, e na Anhanguera também, em virtude das manifestações, da invasão lá na Praça dos Três Poderes, que ocorreu ontem, domingo. E aqui na nossa região, as rodovias também sofreram com essa situação alarmante que ocorreu lá no Palácio do Planalto. Olha, SP-148, né? Rodovia Anhanguera, em Limeira, ela já foi liberada, mas ela tinha sido bloqueada por manifestantes ontem à noite. O bloqueio ocorreu depois desses atos de invasão do Congresso Nacional, como eu disse, no Palácio do Planalto e no Supremo Tribunal Federal. De acordo com a Autoban, a concessionária que administra a rodovia, os bloqueios aconteceram no KM-148 e afetaram o tráfego nos dois sentidos, que tiveram início por volta das 8h30 da noite. Amanhã, marque aí na sua agenda, desde já. Amanhã tem doação de sangue, a primeira doação de sangue aqui no município de Santa Bárbara do Oeste, uma parceria com as pastorais sociais aqui de Santa Bárbara, com o Hemocentro da Unicamp e com os Lions Clube Centro e Pérola. A coleta será feita na Rua dos Antúrios, número 96, no Jardim Dulce, no Lions Clube Centro. Então, vá lá, as senhas serão distribuídas a partir das 9 horas da manhã e a doação segue até o meio-dia. Vale lembrar que para ser doador, você deve apresentar um documento com foto, estar dentro dos requisitos descritos, né? E também utilizar máscaras. Doe sangue, doe vida.
teve um acidente fatal em Americana. Um jovem de 26 anos, ele perdeu o controle da motocicleta e bateu contra um poste. Ele foi socorrido até o hospital municipal da cidade, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Olha aí, fato esse com esse jovem que foi identificado como Samuel Pereira dos Santos, 26 anos. Foi na madrugada de domingo, 1h50. 1h50 da manhã. Ele estava passando pela rua Maranhão, no bairro Balneário Salto Grande, em Americana, perdeu o controle da moto, não resistiu. A guarda foi que atendeu a essa ocorrência, socorreu, foi, os populares tentaram ajudar, mas já era tarde demais. As causas desse acidente agora serão investigadas, né? Olha aí, jovem, uma fatalidade de 26 anos, jovem, que tinha aí praticamente, né, um futuro pela frente, perdeu o controle da moto. Moto é perigoso, como eu sempre falei, falo aqui no nosso jornal. Bateu contra o poste e não resistiu. Lamentável, né? Como é que deve estar aí os seus familiares, amigos, né? O pessoal, colegas de trabalho. O corpo dele será sepultado no dia de hoje, também na cidade de Americana. Quero agradecer a você nessa segunda semana, né, do mês de janeiro. Muita gente aí voltando aí após um período de recesso, né, de férias. Mas agora é hora de regaçar as mangas e ir pra cima, hein? É isso mesmo. Bola pra frente, né, Brasil? Vamos aí. E amanhã a gente volta. Nós voltamos amanhã com o nosso Jornal da TV SB Notícias. Tem denúncias, tem reclamações do seu bairro, da sua rua, pode enviar para esse número. Fotos, vídeos, fique à vontade, tá certo, meu povo? É o Jornal da TV SB Notícias. Mexeu com você, mexeu comigo. Forte abraço, até amanhã.